Fala galera, beleza? Aqui quem tá falando é o Duca e hoje eu vou trazer um vídeo que eu não faço há muito tempo, que é a nossa querida Omelette Box, cara. Vamos fazer um unboxing do mês de agosto, cara. Faz muito tempo que eu não trago esse tipo de vídeo aqui, então não vou me enrolar mais. Se liga na vinheta e vem comigo que vai ser doido. Muito bem, pessoal. Antes de começarmos aqui, eu quero dar um recado bem legal, que as lives no canal voltaram, cara. Sim, quem é inscrito antigo aqui no canal já estava acompanhando uma série de lives que a gente estava fazendo por aqui. E aí, dada a minha mudança de apartamento e tudo mais, né, a vida deu uma certa corrida, eu não consegui manter as lives, mas elas estão voltando. Eu ainda não tenho horário fixo, tá? Eu ainda tô fechando essa agenda, mas com certeza todo final de semana vai rolar uma live no sábado e uma no domingo, tá? Então vai ficar duas lives aí por final de semana. Então entra aí, cara, já rolou semana passada live de Fortnite no Switch. Vai rolar esse final de semana, eu tô planejando fazer live de Dead Cells, cara, que é um jogo que eu tô viciadíssimo. E também do New Game Plus de God of War, cara. Então, porra, se inscreve aí no canal, fica atento, eu vou tentar sempre avisar no meu Instagram quando que vai começar as lives, então me segue aqui, as redes sociais estão todas aqui embaixo. E agora vamos ver o que veio na Omelette Box desse mês, cara. Eu tomei um spoiler aqui, que veio alguma coisa relacionada a Vingadores Guerra Infinita, cara. Então, bora lá ver o que veio na caixa. Muito bem, gente, estamos aqui com a caixa da Omelette Box. Vamos fazer um vídeo bem dinâmico, bem rapidinho aqui. Pra variar, isso aqui a gente tira. E vamos puxar aqui, olha. Já puxei a primeira camiseta. Eu tô filmando com o celular aqui e a minha câmera filmando a caixa. E quando eu fico filmando com o celular, eu tenho a mania de ficar olhando pra tela e não pra câmera. Fico meio... Então eu tô meio desnorteado. Olha aí, cara, Doutor Estranho. Que legal, meu. Não sou muito fã da cor da camiseta. Não é o tipo de cor que eu costumo usar, mas a estampa, cara, ficou bem legal. The Man Who Called Doctor Strange. Olha aí. Boa, camisetinha nova, cara. Excelente. Foi a cartinha do Borgo, geralmente eu sempre leio, mas dessa vez eu não vou ler. Próximo item da caixinha. Olha aí, cara. Esse é o spoiler que eu tomei. Nosso querido Thanos aqui na capa da caixinha com a magnífica e esplendorosa, cara, que foda. A manopla do infinito, meu amigo. Olha essa manopla, cara. Que foda. Olha aqui. Puta que pariu. Isso aqui ficou irado. Meu, curti muito, sério. Eu fiquei muito, muito, muito empolgado com isso aqui. Vai ficar do lado do meu Thanos. Thanos e a sua manoplinha do infinito. Vou ficar lado a lado na coleção, cara. Porra, muito show de bola. Próximo item. Temos uma mini HQ, cara. Quase que um panfleto de Homem-Formiga e Vespa. Deixa eu dar uma lida aqui, vai. Não veio nenhuma parte na cartinha especificando o que era isso aqui. Mas, cara, é uma mini HQ do Homem-Formiga. Depois eu vou dar uma lida. Tipo, deve ter, meu, 10 páginas. Nem isso. Aqui. Super, super fino. Olha, veio um copo. Pra quem não sabe, ó, dá pra ver aqui, ó. Eu tenho uma coleção de canecas e copos. Eu tenho muita, muita, muita caneca. Até um problema, porque eu não queria guardar as canecas e os copos aqui. Mas é literalmente por falta de espaço. Então, enquanto a gente não arruma um armário, alguma coisa nova pra guardar isso aqui, eles vão ficar expostos. E vindo esse copo. Cara, bem bonito esse copo, hein? Transparente. Deixa eu na câmera aqui o foco, ó. Do Coringa, cara. É a mesma ilustração que baseou o busto do Coringa. Só pra vocês terem uma reverência. Não sei se conseguem ver direito. Mas aqui tá o Coringa. E a mesma pose, mesma coisa. Só jogaram uma estampa no copo, cara. Bem legal, sim, divertido. É bem bom, às vezes eu deixo do lado do computador ficar tomando alguma coisa enquanto eu edito e tudo mais. Um copo desse com canudo é bem interessante. E pra fechar, aqui a caixa do mês. Opa! Olha aí! Na verdade vieram os canudos, ó. Olha os canudos, vieram dentro do pôster. Que bonito. Vieram dois. Agora sim o copo está completo. Temos aqui pra finalizar um item que vem no saquinho.
Olha! Um cordão com olho de Agamotto. É um cordão isso? Cara, é um cordão, ó que bonito. Muitos meses atrás eles deram um chaveiro com olho de Agamotto também. É, eu acabei perdendo esse chaveiro porque eu fui assaltado. Então o chaveiro foi junto. E aqui tá um colar aqui pra eu pendurar. Meu, que legal, cara. Bonito isso aqui. Vou usar, isso aqui eu vou usar. E pra fechar agora a caixa, o pôster, cara. Isso aqui é legal. Isso eu gosto bastante. Olha que muito louco isso, cara. Que pôster colorido. Cara, extremamente psicodélico. Então aí pra homenagear o Steve Ditko. Um mega pôster do Doutor Estranho, cara. Que legal. Meu, bem bonito, cara. Eu tenho um pôster aqui do Doutor Estranho. Tá aqui, ó. Deixa eu tentar mostrar aqui, ó. Opa. Doutor Estranho, junto com Thanos e Capitão América. Desculpa ter mostrado meio torto, mas é porque tava ruim de virar. Mas cara, que pôster interessante, meu. Bem legal. Vou ver depois com o que combina pra deixar montado aqui de cenário, cara. Então é isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado da caixa desse mês. Deixa aqui nos comentários qual foi o item que você mais gostou. E lembrando, cara, me segue nas redes sociais. Eu tô fazendo bastante coisa por lá. Inclusive, esse vídeo está saindo no YouTube graças à enquete que eu fiz pelos stories e que vocês votaram. Lembrando também para ficar ligado nas lives que voltaram. Pode ter certeza que todo sábado e domingo vai rolar pelo menos uma live aqui. E até eu definir o horário certo das coisas. Mas assim que eu definir, eu também vou divulgar aqui no YouTube, também no meu Instagram, nas redes sociais. E eu recebi uma sugestão bem bacana, que é responder uma pergunta de vocês todo final de vídeo. Então eu vou deixar esse espaço aberto aqui para vocês comentarem lá, fazerem alguma pergunta. Pode usar a hashtag Esquiduca também, que todo final de vídeo eu tento pegar uma pergunta, responder. Uma pergunta que seja rápida, né? Porque não é para fazer um vídeo sobre, é só para responder alguma pergunta mais pontual, assim. Então é isso, gente. Eu vou ficando por aqui. Um beijo e tchau!